Olá, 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 Tucuruí, nosso boa noite a você, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, com o nosso TJ Regional, que agora recentemente está aqui em novo endereço, né, novo cenário e tudo mais, e é claro, sempre tendo a sua audiência, que é o mais importante. Notícia aqui no nosso TJ Regional, você tem a partir de agora, olha só os destaques. Moradores de Tucuruí e Breu Branco se unem para enviar ajuda ao Rio Grande do Sul. Aumento de colisões no trânsito de Tucuruí preocupa autoridades. Tucuruí recebe ações sociais do projeto Por Todas Elas. Estas e outras notícias você vai ter agora aqui no nosso TJ Regional, que já está no ar. Bom, pessoal, recebendo aqui no estúdio do TJ Regional, Cleibe da Eletro Ramos Magazine, que é claro, quer presentear nesses dias das mães, não é não, Cleibe? Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Osvaldo. É isso mesmo, né? A gente preparou uma oferta especial lá na nossa loja Eletro Ramos Magazine, né? Para o filhão, né? Para a filhona, para o pai que quer presentear a sua esposa, afinal, né? É o dia delas, da rainha. E, Osvaldo, eu quero convidar toda a população de Tucuruí, né? A população aqui da região, para nos visitar lá em nossa loja. Para você que não conhece, a loja Eletro Ramos Magazine fica lá no bairro do Getate, na Rua Goiás. Não tem erro, bem próximo à Igreja Assembleia de Deus. E você vai chegar lá, vai encontrar uma loja com tudo o que você precisa para presentear, é claro, a sua rainha, a sua mãe. São móveis para sala, quarto, cozinha, utilidades. Tem um ambiente espetacular que você pode escolher qualquer produto para presentear a sua mãe. Osvaldo. Mas é bacana, porque além disso, tem as facilidades. A Eletro Ramos facilita muito isso. Porque, mas está meio apertado e tal. Mas tem facilidade para comprar. Com certeza, Osvaldo. No carnezinho da loja, sem burocracia, né? Não tem financeira, é sem canseira, né? É só ir lá, tem crediário, né? E lembrando você que tem crediário lá na loja, é só você passar lá que você pode comprar sem entrada em até 12 vezes. Não é bom, Osvaldo? Rapaz, até 12 vezes sem entrada? Olha, sem aí, entrada. Aproveitar essa oportunidade e dar esse presente para sua mãe, ela merece, né? Olha só essa airfryer bonita que está aparecendo aí, que é um produto que toda mãe quer, né? R$ 299. Olha só, tá bom de preço, né? E tem chapinha, secadores, né? Escova rotativas, modeladoras, né? Para todos os gostos. Afinal de contas, Osvaldo, tem todos o tipo de mãe, né? Tem a moderna, né? É, tem aquela que é mais conservadora. Isso. Tem aquela que gosta, por exemplo, dos utensílios. Ah, meu filho, não dava para comprar um prato, não dava para comprar uma panela de pressão nova, não dá... tem tudo. Ah, eu quero o meu refrigerador. Ó, a gente também tem. Olha aí. Não, eu quero trocar o meu fogão. A gente tem. Então, pessoal, olha, aproveite essa grande oportunidade, porque, afinal de contas, a Eletro Ramos tem tudo isso e é fácil de localizar, né, não? Não tem erro. Na Rua Goiás, né, lá no bairro do Getate, na avenida, para quem vai aqui na Avenida Brasília, tem a Assembleia de Deus, dobrou à direita, a Rua Goiás, está a loja Eletro Ramos Magazine. Muito bem, pessoal, nós vamos fazer o seguinte, agradecer a presença aqui do Cleibe com a gente aqui no programa de hoje, do nosso TJ Regional, mas fique aí com essa oferta especial para o Dia das Mães, neste VT aí da Eletro Ramos Magazine. O mês das mães é muito esperado, pois a rainha do lar merece um dia todo seu. E a loja Eletro Ramos Magazine preparou ofertas especiais. Confira: Airfryer Britânia, 3 litros, R$ 299 à vista. Prancha Ceramic Black Bivolt, R$ 99 à vista. Escova Secadora Britânia, R$ 150 à vista. Secadora Britânia, R$ 119 à vista. Toda loja em até 12 vezes sem juros ou até 10 vezes nos cartões. E descontos arrasadores de 20% para pagamentos à vista ou 10% nos cartões de crédito. Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Moradores de Tucuruí e Breu Branco se unem para enviar ajuda a famílias atingidas por desastre no Rio Grande do Sul. Olá, olha só que atitude, que gesto tão bonito que moradores aqui de Tucuruí, de Breu Branco
estão fazendo. A gente está acompanhando a arrecadação de alimentos, roupas, vários utensílios que serão encaminhados para a região sul do Brasil, que vem sendo afetada pelas chuvas, pelas enchentes, trazendo muitos prejuízos, né, e muitos problemas também. Mas essa é uma forma de amenizar toda essa situação. A gente está aqui com a Sueli, que é uma das pessoas responsáveis por essa arrecadação. Um gesto muito bonito, né? É, a gente abraçou a causa e a população de Tucuruí, Vila e região abraçou junto. Eles abraçaram a causa junto, que as pessoas estão doando mesmo, assim, sabe, que está deixando a gente surpreso. É um gesto muito bonito. E aqui também, todos estão cansados, mas não é nem um pouco comparado com o que o povo do Rio Grande do Sul está passando. Agora, de fato, é assim, é de arrepiar o corpo, né? Ver essa atitude, ver esse gesto, emociona, de fato, porque é algo muito bonito, né? Que a gente está vendo essa atitude de socorrer os irmãos que estão lá sofrendo, né? Passando por tantas necessidades, infelizmente. Isso. A gente tem parente no meio, tem parente lá no meio. Tem pessoas voluntárias que estão ajudando a gente, que são do Rio Grande do Sul, também tem parente. Tem uma senhora que disse que ontem conseguiram localizar a irmã dela que faltava. Com vida, graças a Deus, né? Então a gente está assim de emocionado. Eu não tenho palavras para agradecer a população de Tucuruí, de Breu Branco, da região, pelo ato que eles estão tendo, né, de ajudar. Eu só tenho gratidão. Hoje, inclusive, vocês receberam ajuda até mesmo da Polícia Militar, né, através da Corregedoria e de tantos outros órgãos que estão se mobilizando também. Isso mesmo. Eles vieram aqui, entregaram dentro do caminhão. Eles estiveram aqui mais cedo, conversaram com a gente, né, e trouxeram a caminhonete cheia para doar também. E tem crianças vindo doar brinquedos. É um ato muito bonito, porque eles separam, as mães falam que separam os brinquedos, falam, esse aqui vai ajudar uma criança, né? Até eles estão sendo tocados pelo que está acontecendo no sul do país. Né? A quantidade de objetos, né, de doações que tem chegado aqui tem surpreendido também, né? Tem surpreendido e, se eu não me engano, a Azul parece que está querendo parar de levar essas doações. Se isso acontecer, nós vamos movimentar e vamos conseguir uma carreta para levar. Isso, assim, é uma coisa que eu vou ter que pedir ajuda, a gente vai ter que pedir ajuda aqui, Breu, onde tiver, e vamos ter que mandar isso chegar lá no sul. E socorrer essas pessoas. Olha, muito obrigado pela sua participação, parabéns por esse gesto tão bonito que você, juntamente com toda a população aqui da nossa cidade, da nossa região, estão promovendo. Vale lembrar que as doações, elas se esgotam já hoje, né? A partir de agora é somente organizar tudo e encaminhar para a região sul do Brasil, que vem sofrendo com toda essa situação, que infelizmente ainda não tem, né, dia e nem hora para terminar. Então, essa atitude, esse gesto são muito importantes para que essas pessoas que estão sofrendo tanto, né, com toda essa situação, com todas essas enchentes, né, tudo que vem acontecendo, tenham, né, um pouco mais de conforto e amenizem todo esse problema que vem ocorrendo lá. O aumento do índice de colisões no trânsito de Tucuruí preocupa autoridades. O primeiro acidente foi registrado exatamente nesta esquina e mostram duas coisas: excesso de velocidade e imprudência que resultaram em uma grave colisão. Imagens de câmeras de monitoramento desse estabelecimento comercial registraram o momento exato em que essa colisão aconteceu, resultando no ferimento de pelo menos duas pessoas. De acordo com moradores, o caso se repete de vez em quando aqui. E a imprudência e o excesso de velocidade sempre são os motivos que levam a essas colisões. O segundo caso ocorreu no centro da cidade. Também já por volta das 11 horas da manhã, uma condutora que tentou ultrapassar um carro de passeio, acabou colidindo com o veículo e também ficou ferida. Dos dois casos, as três pessoas envolvidas no acidente precisaram ser encaminhadas para o hospital e seguem sob os atendimentos médicos. Nossa equipe de reportagem procurou a Companhia de Trânsito de Tucuruí para saber das providências que serão tomadas com relação a esses casos
já que nós estamos no mês de maio amarelo, que é justamente o mês de combate e conscientização a acidentes de trânsito. Esses dois que foram registrados no dia de ontem acabaram chamando a atenção das autoridades e também da população, já que as imagens acabaram viralizando em grupos de WhatsApp e também redes sociais. Situações de fato lamentáveis, mas que de acordo com a Companhia de Trânsito, as providências já estão sendo tomadas para tentar conscientizar os condutores. Tucuruí recebe ações sociais do projeto Por Todas Elas. O evento foi realizado no ginásio poliesportivo, oferecendo diversos serviços à população. Aconteceu na quinta-feira, 9 de maio, a realização do projeto Por Todas Elas no ginásio poliesportivo. O evento é realizado pelo governo do estado do Pará, em parceria com a prefeitura de Tucuruí, e tem por objetivo levar conhecimento, capacitação, empoderamento e diversas ações sociais para todas as mulheres pelo estado do Pará. Para a aposentada Francisca Maria, a realização do evento foi de grande importância para o município de Tucuruí. É importante porque muitas pessoas não têm condição, né, de tirar o seu documento, né? E hoje é uma oportunidade, né? Que nem eu estou tirando para meu filho também hoje. E para muitos, né? Não só aqui para dentro do Tucuruí, como para a região, né? Do Lago do Tucuruí, entendeu? E mais outras regiões também que vêm para cá, né? E então é muito importante, né? A gente tem que agradecer e continuar nosso objetivo, né? Tucuruí crescer um pouco, melhorar cada dia mais e mais. A ação foi dividida em duas etapas. Uma delas garante o empoderamento feminino por meio de palestras e rodas de conversa, além da ação Cidadania, que contou com mais de 30 serviços oferecidos para a comunidade local. A gente fica muito feliz de estar participando hoje aqui em Tucuruí. Hoje é a sétima região que o projeto chega e logo, logo estará fazendo a cobertura das 12 regiões do estado do Pará. Tudo isso levando a capacitação, conhecimento e o empoderamento feminino por todo o estado do Pará. Sem dúvida nenhuma, levando cidadania, levando saúde, levando autoestima, levando conhecimento para despertar o protagonismo da mulher na política e o protagonismo da mulher no empreendedorismo. A gente fala sempre que uma mulher que tem autonomia financeira, que tem autonomia emocional, ela não se submete a nenhum tipo de violência. E a gente precisa sempre quebrar esses ciclos dentro da nossa sociedade, para que a mulher, para que a família viva cada vez melhor. O evento contou com a participação de diversas autoridades, entre elas a deputada federal Andréia Siqueira e o prefeito do município de Tucuruí, Alexandre Siqueira. Hoje foi um dia especial para as mulheres tucurienses e também pela região do nosso Lago de Tucuruí, que tem várias mulheres aqui hoje também presentes, participando desse grande evento. Agradecer à Secretaria da Mulher, em nome da Paula Gomes, à nossa vice-governadora Hanna, ao nosso governo do estado, a todos que vieram, a todos os profissionais que vieram aqui hoje, trazer serviço de qualidade, serviço de saúde, serviço de embelezamento para essas mulheres e a todo o estado do Pará, que tem trabalhado, não é mesmo, nossa vice-governadora? Vocês têm trabalhado muito por nós mulheres. E eu, como deputada federal, me sinto honrada em estar também junto trabalhando com o nosso governador do estado e a nossa vice-governadora, a nossa secretária. Parabéns pelo trabalho e vamos junto por todas elas. Hoje é um dia muito importante para a nossa cidade, um dia histórico, onde estamos recebendo esse programa que é maravilhoso. O projeto Por Todas Elas chega a Tucuruí trazendo cidadania, trazendo saúde, mas também trazendo autoestima para as pessoas. E eu acredito também que a população, ela entende que esta parceria entre a Prefeitura de Tucuruí, o Governo do Estado e o Governo Federal, ela é muito importante para que a nossa população ela receba os serviços necessários e que a cidade possa crescer e se desenvolver. Então fica aqui a minha gratidão à nossa vice-governadora Hanna e também ao governador Helder, à deputada Andréia e todos que fazem parte, né, desse grupo que junto trabalha pelo povo incansavelmente. A vice-governadora Hanna Gassan ressaltou o objetivo do projeto na garantia dos direitos das mulheres ocuparem
todos os espaços na sociedade. Muito feliz de mais uma vez estar aqui em Tucuruí, dessa vez trazendo um projeto por todas elas. Um importante projeto de fortalecimento da mulher. Fortalecimento através de atendimentos para nossas mulheres, atendimento médico, odontológico, serviços de embelezamento para que elas melhorem a sua autoestima. Também estamos fazendo entrega de documentos e, além disso, fazemos palestras sobre temas importantes para a mulher, como empreendedorismo feminino. A gente tem depoimentos de mulheres incríveis falando sobre superações no seu dia a dia. Também falando sobre o protagonismo da mulher na política, o quanto é importante que a mulher acredite que a sua participação pode ajudar cada vez mais termos políticas voltadas para mulheres. Bom, pessoal, vamos falar agora de quê? Vamos falar de Super Vende Bem, que tem uma festa toda especial preparada nesse final de semana para as mamães clientes do Super Vende Bem. E quem traz essa novidade para a gente, quem é ela, né? A Grazi Costa, trazendo, é claro, essas ofertas. Boa noite, Grazi. Boa noite, Oswaldo. Boa noite a você de casa. É com imensa felicidade que hoje participo desse programa e convido você aí de casa para ir lá no Super Vende Bem e fazer parte da nossa grande festa. Amanhã vai ter rádio itinerante direto do Super Vende Bem e falta só você para fazer esse momento tão especial com dinâmicas e sorteios também. Você que ainda não fez as suas compras do Dia das Mães para fazer aquele almoço especial ou presentear a mãezinha que você ama, tia, prima, irmã, lá no Super Vende Bem também tem sugestão de presentes para fazer o Dia das Mães mais que especial e falta só você para comemorar esse dia com a gente do jeito que aquela mãezinha merece. E claro, hoje não poderia ser diferente, trouxe muitas novidades, Oswaldo, para destacar nossas ofertas do Super Vende Bem. Vamos dar uma olhada em algumas delas, vamos lá? Vamos. Olhando aqui, quem está chegando aqui, vamos ver quais são as ofertas? O arroz realengo, tipo 1 de 5 quilos, por R$ 26,99. O arroz de extrema qualidade, bem baratinho também. O tomate, o quilo, apenas R$ 6,99. Olha que legal, Oswaldo. Esse tomate está lindo, muito saboroso. Cervejinha Brahma Chopp com 12 unidades para o final de semana aí para fazer o almoço do Dia das Mães em grande estilo por R$ 28,99. O amaciante IP aconchego de 2 litros para deixar a roupa bem cheirosinha por R$ 9,99. E o sabão e barra IP, 5 barras de 180 gramas por R$ 9,99 também. Que promoção legal, né, Oswaldo? Opa, boa, boa, boa. E você vai encontrar, é claro, tudo isso no Super Vende Bem, que preparou uma festa toda especial para o Dia das Mães nesse final de semana. E você não pode perder, porque nós teremos a Rádio Itinerante lá, né? Amanhã, em grande estilo, muita festa, facilidade na hora de pagar no débito, no credit shop, no alimentação, podendo parcelar em até 3 vezes também. E claro, você que ainda não conheceu a nossa nova estrutura da padaria e do açougue, convido você para ir lá, para fazer parte desse momento tão especial. Eu aguardo por vocês. É isso aí, porque o Vende Bem tá ali, né? Ali na Siqueira Campos. Santo Antônio. Na Santo Antônio, não Siqueira Campos, na Santo Antônio, em frente ao Mercado Municipal. É isso aí, pessoal. Nós precisamos ir para o intervalo, mas voltamos já já na sequência do nosso TJ Regional. Amor de mãe é o maior. Ela merece o melhor presente. E você encontra no Comercial Oliveira. Chapinha Taif Freeze de 259 por R$ 199 à vista. Celular Xiaomi Redmi A3 com 64 GB de memória em 10 vezes de R$ 89,90 nos cartões. Celular Samsung A05S com 128 GB de memória em 10 vezes de R$ 99,90 nos cartões. Vem pro mês das mães do Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal.
Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. O mês das mães é muito esperado, pois a rainha do lar merece um dia todo seu. E a loja Eletro Ramos Magazine preparou ofertas especiais. Confira: Airfryer Britânia 3 litros, R$299 à vista. Prancha Ceramic Black Bivolt, R$99 à vista. Escova Secadora Britânia, R$150 à vista. Secadora Britânia, R$119 à vista. Toda loja em até 12 vezes sem juros ou até 10 vezes nos cartões. E descontos arrasadores de 20% para pagamentos à vista ou 10% nos cartões de crédito. Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. No Super Vende Bem, você encontra tudo o que precisa para a sua dispensa e para manter a sua casa limpa e organizada. Além de preço baixo, atendimento de qualidade, variedade e economia. No Super Vende Bem, todo dia a dia de economia, com cereais, biscoitos, produtos de limpeza e um hortifruti fresquinho. Faça suas compras, parcele até 3 vezes e volte para casa com dinheiro no bolso. Venha conhecer o melhor da qualidade, economia e alegria para você e sua família. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. O presente especial para o Dia das Mães está na Loja Centro. Lavadora Electrolux 11 quilos, 10 vezes de R$199,90 nos cartões. Mesa de jantar MDF com 6 cadeiras almofadadas, 10 vezes de R$99,90 nos cartões. Ar-condicionado Split Philco Inverter 9000 BTUs, R$1.799,90 à vista ou nos cartões. E a queridinha continua com super oferta, Airfry Mondial, R$279,90 à vista. Compre imóveis em até 15 vezes sem juros no cartão. Mês das Mães, Loja Centro. TJ Regional da Noite. Oferecimento Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Loja Centro, o centro de compras. Parafogo Extintores, Rua Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Eletro Ramos Magazine, aqui você quer, aqui você pode. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Pop Dentes Card, cartão de desconto. Greve nas instituições federais de ensino está perto de completar 2 meses e ainda sem um acordo definitivo. Em Tucuruí, as instituições federais de ensino seguem com grande parte das atividades paralisadas em função da greve que já chega há quase 2 meses. Desde o dia 11 de março, né, a categoria técnico-administrativa entrou em greve e cada vez mais a gente vem se fortalecendo, cada vez mais o número de universidades, né, e institutos vem aderindo à greve e fortalecendo. As pautas de reivindicações dos técnicos administrativos e docentes apresentam pontos em comum. A gente procura a valorização profissional. O que significa? A nossa estruturação da carreira, que está defasada desde os últimos 7 anos, né? Então, a gente tenta recuperar essas perdas de valorização e também a recomposição salarial. Nós estamos com perdas salariais, né, condizente às perdas inflacionárias há muito tempo, principalmente desde os últimos 7 anos, a gente está com essas perdas que são fundamentais para a valorização dos TAIs, né, a nível nacional, a nível local, enfim, em se tratando de uma valorização de uma educação superior com qualidade e gratuita. Um outro ponto que a gente busca dentro das nossas pautas, e é o que a gente vem tentando avançar nas negociações, é também o revogaço de alguns normativos e decretos que entrava a situação dos investimentos públicos para uma educação pública gratuita. Como, por exemplo, a gente pode enfatizar a PEC 95, né? Que ela foi aprovada em 2016, que é a PEC que limita os gastos, né, para o investimento. E o que é incrível, esses gastos estão mais para as políticas sociais. Então, elas vêm afetando desde esse período, desde sua aprovação, ainda mais limitou esses recursos, e principalmente quando se trata da educação, né? Então, a educação, que já não era prioridade para esse país, acabou decaindo ainda mais e
Por conta disso, vários cortes vêm acontecendo, inviabilizando muitas políticas universitárias, como a assistência estudantil. A gente caiu demais a questão do volume das bolsas e auxílios para os estudantes, né? Que a gente sabe que nós temos, principalmente a UFPA, tem uma demanda muito grande de estudantes que dependem desses auxílios para permanecer, né, na sua trajetória acadêmica. E a gente luta por isso também, para a revogação desses normativos. E uma outra pauta da gente é a questão do apoio, né, de uma PEC que proíbe, né, a gente quer que isso seja tramitado, que seja aprovado no Senado, nas casas legislativas, que proíbe cortes e congestionamento dentro das verbas educacionais. Enfim, a gente luta por uma disputa orçamentária, que a educação, de fato, a educação superior, de fato, se torne prioridade no orçamento público. De acordo com o movimento de greve, até o momento não houve consenso entre governo e servidores quanto aos percentuais de reajustes. A nossa proposta era 10,5% para a questão da recomposição salarial. Nós tínhamos uma proposta inicial que era 10,5% para o ano 2024, então ela era parcelada. 10,5% para 2025 e 10,5% para 2026. No total, fechando 34%. Então, o que aconteceu aí? Claro que essa proposta, o governo alegou que não tinha viabilidade, então ele deu uma contraproposta. E a contraproposta dele foi 0% para 2024, na segunda mesa de negociação, e 4,5% para 2025 e 4,5% para 2026. Na verdade, foi uma outra proposta da categoria, que a gente já baixou justamente porque o governo disse que era inviável. Numa terceira negociação, na terceira mesa de negociação, o governo colocou 0% em 2024, 9% em 2025, e quando foi em 2026, ele colocou, deu um acréscimo muito insignificativo de 3,5%. O balanço que a gente faz desse um mês, quase um mês de movimento de greve em relação à categoria docente, é que também a gente teve avanços, mas avanços que são ainda insuficientes para o que a gente está demandando em relação à nossa carreira, em relação ao orçamento da universidade, em relação ao reajuste salarial, né, que é a valorização dos servidores públicos. Tá? E como a gente está nesse movimento unificado de greve, com técnicos e docentes, né? A gente então unifica também, às vezes, muitas das vezes a gente unifica, apesar de existir pontos específicos da pauta de cada uma das categorias, a gente unifica, em geral, na maioria das demandas. Né? E uma dessas demandas unificadas é essa questão tanto do salário, quanto do orçamento, quanto do revogaço, né? E quanto da estrutura das nossas carreiras, que todas essas coisas, esses pontos que eu acabei de falar aqui, estão extremamente defasados, estão extremamente desatualizados. Faz muito tempo que a universidade não consegue recuperar o orçamento que tinha, por exemplo, em 2016, ou seja, nós estamos indo para 8 anos em que o orçamento só decresce, né? O nosso plano de carreira também está há quase 10 anos sem qualquer atualização no nosso plano de carreira. E o reajuste nem se fala, né? Nós estamos sem reajuste desde 2019, né, que foi o último reajuste que nós tivemos, e desde então a gente vem acumulando perdas inflacionárias e perdas devido mesmo à desvalorização do nosso salário. Né? Então, essas demandas, que em grande parte são unificadas com as dos técnicos, né, fazem com que a gente se unifique nesse movimento e que a gente ganhe mais força. Né? Então, aqui a gente está com um movimento que tem uma adesão razoável, né, para a gente poder fazer as nossas atividades de greve. Fizemos, há umas 2 semanas, fizemos um ato lá na praça do Rotary, né, para dar visibilidade ao nosso movimento de greve e para dar visibilidade às demandas. Tá? E como a Rose, que acabou de falar, disse, né, esse movimento ele não visa só um benefício para uma ou outra categoria, mas é um benefício que se reflete para toda a sociedade. Porque nós sabemos a importância que é a educação e nós sabemos a importância que é financiar um financiamento adequado para a educação.
Então, diante disso, a gente acredita que esse movimento ele tem um potencial muito grande, não só de atender às demandas isoladas da categoria, mas às demandas coletivas da sociedade, porque com essas demandas atendidas, nós vamos poder proporcionar um trabalho mais qualificado, nós vamos ter mais condições para trabalhar e nós vamos poder prestar os serviços públicos que, que é a nossa missão da forma adequada, como deveria ser. Professor, só para a gente atualizar, como é que fica a questão dos alunos nesse momento, né? Todas as atividades paradas, alguma expectativa, por exemplo, de se trabalhar essa reposição lá à frente, como é que fica para quem está no outro lado, dependendo exatamente das negociações, tanto de técnico quanto também dos docentes? Nós estamos paralisados com as aulas, mas nós mantivemos alguns serviços que nós chamamos de essenciais. O que são esses serviços essenciais? No caso dos docentes, mantivemos as aulas para as turmas que estão à eminência de se formar. Ou seja, os alunos que estão fazendo as últimas disciplinas, no último período da sua formação, esses alunos continuam tendo aula normalmente aqui na UFPA. Isso dá mais ou menos umas 5 turmas, tá? 2 da manhã e 3 da tarde. E em relação a projetos de pesquisa e extensão, esses normalmente não param, porque normalmente eles são feitos por edital. Então, se o edital está vigente e nós temos um período para cumprir com as tarefas, um período para fazer a prestação de contas do projeto, esse serviço também continua considerado como essencial. Então, projetos de pesquisa, projetos de extensão, projetos de ensino, têm continuado as atividades com os alunos, os bolsistas e os professores. Todo o restante do ensino, né, as outras turmas que não têm nada a ver com colação de grau, com formatura, todas essas estão paralisadas. Há quase 2 meses de paralisação das atividades, a greve na Universidade Federal do Pará, no campus de Tucuruí, atinge atualmente cerca de 1.400 acadêmicos. Quadrilha Junina Topa Tudo promove neste domingo o bingo dançante para a apresentação do figurino oficial de 2024. O bingo dançante da quadrilha Topa Tudo será realizado neste domingo a partir das 2 da tarde. Bom, nesse domingo então, né, nós vamos realizar o nosso segundo evento desse ano já, né, dia 12, Dia das Mães, sede campestre do Matinha Esporte Clube. Com a apresentação do nosso traje oficial 2024. Né? Temos como as atrações, temos Vanessa Cantão, DJ Kael e também a banda New Groove, que vai estar animando tudo para a gente aqui no nosso evento. O evento tem a finalidade de apresentar para a comunidade, envolver, né, a comunidade, já preparando exatamente para o grande evento que se aproxima, né? Sim. Como eu acabei de falar, nós vamos apresentar o nosso tão esperado traje oficial de 2024, né? E nós vamos ter também o nosso bingão, o nosso festival de prêmios que todo evento a gente faz, premiação R$1.500 todo em dinheiro, cartelas à venda com nossos diretores, brincantes, valor da cartela apenas R$10. E é uma oportunidade da comunidade, da população de Tucuruí, ajudar, né, a equipe aqui da quadrilha a se fortalecer, ter esses recursos necessários para se apresentar bonito no festival em Tucuruí, né? Sim, nós, e aproveitando a oportunidade, queremos convidar a comunidade tucuriense, os grupos juninos, né, que venham fazer parte da nossa festa, né, que venham nos ajudar, porque quando o grupo junino faz uma festa, todos vão para lá para ajudar, porque a gente sabe que a dificuldade é muito grande hoje para se manter, né, o grupo junino no festival de Tucuruí, do Festival Junino de Tucuruí. Agora o evento está marcado para domingo, a partir de que horas? Nosso evento vai começar a partir das 14 horas, né? Como eu já falei, sede campestre do Matinha Esporte Clube, né? com a apresentação do nosso traje oficial 2024, atração Vanessa Cantão, DJ Kael e banda New Groove. Né? Então nós queremos convidar toda a comunidade tucuriense, né, os grupos juninos, que venham participar conosco. Teremos também vendas de comidas típicas, bebidas em geral. E enquanto isso, além desses eventos, você já está mobilizado já também com os ensaios, com todo esse preparativo, exatamente já visando o Festival Junino desse ano, né? Sim, nossos ensaios já, todas as noites, nossos ensaios são realizados lá no barracão da Associação de Moradores do Bairro do Pimental, né? Nós estamos já desde janeiro ensaiando, preparando tudo, deixando tudo arrumadinho para o nosso grupo apresentar mais um espetáculo nas quadrilhas de Santo Antônio desse ano do Festival Junino. O evento será realizado aqui, no Matinha Esporte Clube, e terá a entrada franca à comunidade.
O Dia das Mães tem muito mais emoção quando o presente é o Boticário. São mais de 30 opções para você, é claro, com descontos especiais de até 25% em kits especiais que vão surpreender a sua mãe. Olha só o que você tem aqui. Eu tenho aqui um monte desses kits, alguns deles pelo menos, para você. Eu tenho aqui um kit da Nativa Spa, por exemplo, olha aqui, são três itens nesse kit que eu coloquei aqui na minha bancada, com loção nutritiva desodorante. Eu tenho aqui um creme para as mãos, é isso? É isso mesmo. Tenho também aqui ainda mais um sabonete líquido. Isso aqui é um dos kits, né, que é o kit Nativa Spa. Nós temos também, meu amigo Honório, aqui mais um kit Lily, né? Olha aqui, olha que maravilha, que belo. Além de ser bonito, porque é bonito, mas também, é claro, com a qualidade para você do O Boticário. Aqui eu tenho Lily, um óleo maravilhoso, um óleo perfumado, né? Mais uma loção gostosa aqui para você, né? Também. Além de mais um creme, semelhante a esse, só que um pouquinho menor, eu tenho também aqui mais uma, né? Um creme de mãos, né? Mais aqui um perfume também para você. Eu tenho também dois outros kits, né? Olha só que coisa bonita que você tem aqui, além de serem realmente muito bem preparados, maravilhosamente preparados. Nós temos aqui aquele que nós chamamos de o Black, né? O Glamour Secret Black de O Boticário, também na mesma proporção. Olha só, você tem um kit um pouco menorzinho aqui, ó. Um pouco menor para usar na sua bolsa e você tem um pouco maior para deixar em casa, naturalmente, que coisa bonita. Olha só que kit maravilhoso para você presentear a sua mãe. Aproveitando que está aberta a loja nesse sábado de manhã para você, é claro, comprar e ainda presentear a sua mãe. Olha só, conosco também temos aqui o Coffee Woman, né? Também, olha só que kit bonito, né? Com essa carteira bonita também que vai nesse kit maravilhoso. Mais um creme aqui para você, é claro, com todas essas loções maravilhosas para você, é claro, deixar sua mãe muito mais perfumada, maravilhosa, linda nesse dia. E com um presente todo especial de O Boticário. Porque você sabe que O Boticário é sempre aquilo que é tudo de bom. Aproveite e presenteie a sua mãe com um kit de O Boticário. Bom, pessoal, notícia quente está no nosso portal de notícias Floresta News, que chega instantaneamente para você. E quem atualiza, Neto Alves, para a gente os destaques dessa sexta-feira. Boa noite, Neto. Boa noite, Osvaldo. Boa noite a você, nosso amigo telespectador do TJ Regional. O Floresta News desta sexta-feira destaca muitos assuntos para você e toda a sua família ficar bem informada aqui por meio do TJ Regional. Osvaldo. Rapaz, teve um caminhão que estava levando mantimento para o Rio Grande do Sul. E o pessoal teria roubado esse caminhão, foi isso? Exatamente, Osvaldo. A gente recebeu essa informação, né, por meio dos meios de comunicação, no qual um caminhão no estado do Paraná estava se organizando para se deslocar, né, para o Rio Grande do Sul, as proximidades ali onde seriam deixado esse material, para ajudar as famílias que estão passando por um momento muito difícil, mas em decorrência dessa ida, o caminhão foi roubado por criminosos. A Polícia Militar do Estado do Paraná se prontificou, diligências foram realizadas até que localizaram esse caminhão em uma propriedade, juntamente com alguns criminosos que foram deslocados à delegacia de polícia para os procedimentos cabíveis, Osvaldo. Muito bem, pessoal. Nós temos uma outra situação. Tem gente que pode ficar milionário nesse final de semana, é isso? Com certeza, sabadão tem sorteio da Mega Sena. Como a gente sabe, na quinta-feira ninguém acertou os números da sorte da Mega Sena e agora o prêmio acumulou. São 47 milhões para você que está aí em casa. Dá tempo sim de fazer sua aposta e poder concorrer a esses 47 milhões aí, que é um prêmio muito bom da Mega Sena. O que é que você faria com 47 milhões, Osvaldo? Rapaz, quase nada, é muito pouco isso. Não dá quase para fazer nada com 47 milhões. Rapaz, é um bocadinho. Dá para comprar um bocadinho. Muita coisa, né? Agora, uma questão também está relacionada com a questão da repescagem da UEPA. Olha só, tem alguém... Opa! Corta o cabelo. Só. Alô, papai, alô, mamãe. Alô, ainda, mamãe. Ainda? Exatamente. Repescagem. São duas novas repescagens aí para os municípios de Marabá, Altamira, Paraopebas, Paragominas, com diversas oportunidades. O listão já saiu e você pode conferir através do Floresta News
sistemafloresta.com.br, você vai conseguir ter acesso a essa lista de repescagem e saber se você está adequado a algum desses cursos que estão sendo oferecidos por essas universidades aí da UEPA, Oswaldo. Muito bem, aqui na UEPA, claro, tem aí a Universidade do Estado do Pará oferecendo esses cursos para aqueles que ainda podem começar esse curso esse ano ainda lá para estudar na UEPA. Mas tem um outro assunto importante que foi a interdição da Transcametá, isso? Exatamente, no quilômetro 150 da Transcametá, moradores interditaram a via com o intuito de chamar a atenção das autoridades da Equatorial Energia. O objetivo, Oswaldo, é fazer com que a empresa realize uma manutenção na localidade, porque a queda de energia está sendo com frequência no local. Em decorrência disso, os moradores se uniram e aí acabaram até causando um transtorno para esses moradores, para quem utiliza a Transcametá, né, para sentido Tucuruí, Cametá, outros municípios ali como Baião, até mesmo para Mocajuba. Então a gente sabe que essa via é muito utilizada. Os manifestantes colocaram até mesmo, né, fogo em alguns pontos ali no sentido de chamar a atenção, porque a maioria dessas interdições aí que acontecem, né, com o objetivo de chamar a atenção das autoridades, como a gente vê os moradores colocando ali galhos, pedaços de árvore, até mesmo o que te acharem pela frente, com o intuito de fazer uma barricada para que ninguém passe e nem venha. Eles tinham, na verdade, passado já 4 dias sem energia elétrica e nada de uma resposta da... resposta, né, Oswaldo? A gente sabe que cada vez mais a tecnologia avançando acaba gerando essa situação, né, no qual poderia ter chegado já as autoridades, as providências teriam sido tomadas, mas graças ao trabalho aqui também do Sistema Floresta, por meio das nossas equipes de reportagem, chamando a atenção para esse assunto, a Equatorial Energia já se pronunciou e estará deslocando as equipes até essa localidade para que seja solucionado essa situação, Oswaldo. Muito bem. Neto, muito obrigado por hoje aqui conosco no nosso TJ Regional, e o pessoal continua acessando o Floresta News e vai ficar ali já com a informação quentinha, não é isso? Com certeza. Eu quero convidar você que está acompanhando o TJ Regional para seguir o nosso perfil no Instagram, Sistema Floresta, a nossa página no Facebook, e não esquecer de acessar o florestanews.com.br com muitas informações da área da saúde, esporte, cidadania, educação, tudo isso e muito mais aconteceu, está no Floresta News. É isso aí, pessoal. Nós precisamos ir para o intervalo, mas voltamos já já na sequência do nosso TJ Regional. Voltamos já. O presente perfeito para sua mãe andar na moda está na Loja Centro. Além do nosso setor de móveis e eletro, você ainda pode desfrutar do nosso setor de confecções. E nesse mês especial, que é só delas, a Loja Centro preparou super ofertas em calçados, confecções, bolsas, acessórios e muito mais. Além de uma linha de perfumaria perfeita para elas. Tudo com condições imperdíveis à vista, no cartão ou, se preferir, no crediário da loja. Mês das Mães, Loja Centro, o centro de compras. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Sol Magazine, a loja do 20, que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. O mês das mães é muito esperado, pois a rainha do lar merece um dia todo seu. E a loja Eletro Ramos Magazine preparou ofertas especiais. Confira: Airfryer Britânia 3 litros, R$299 à vista. Prancha Ceramic Black Bivolt, R$99 à vista. Escova secadora Britânia, R$150 à vista. Secadora Britânia, R$119 à vista. Toda loja em até 12 vezes sem juros ou até 10 vezes nos cartões. E descontos arrasadores de 20% para pagamentos à vista ou 10% nos cartões de
Crédito. Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. No Super Vende Bem, você encontra tudo o que precisa para a sua dispensa e para manter a sua casa limpa e organizada. Além de preço baixo, atendimento de qualidade, variedade e economia. No Super Vende Bem, todo dia a dia de economia. Com cereais, biscoitos, produtos de limpeza e um hortifruti fresquinho. Faça suas compras, parcelem até 3 vezes e volte para casa com dinheiro no bolso. Venha conhecer o melhor da qualidade, economia e alegria para você e sua família. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Amor de mãe é o maior. Ela merece o melhor presente. E você encontra no Comercial Oliveira. Chapinha Type Freeze de 259 por R$199 à vista. Celular Xiaomi Redmi A3 com 64 GB de memória em 10 vezes de R$89,90 nos cartões. Celular Samsung A05S com 128 GB de memória em 10 vezes de R$99,90 nos cartões. Vem pro mês das mães do Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. TJ Regional da Noite. Oferecimento Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Loja Centro, o centro de compras. Parafogo Extintores, Rua Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Eletro Ramos Magazine, aqui você quer, aqui você pode. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Pop Dentes Card, cartão de desconto. Bom, pessoal, recebendo hoje no nosso TJ Regional de sexta-feira, quem? Professor Olavo Rocha, que é coordenador adjunto do curso de Educação Física. Nós temos também a professora Amanda Eurix, que é também aí docente do curso de enfermagem, da onde? Da UEPA, da nossa Universidade do Estado do Pará. Estão conosco aqui para falar exatamente dos cursos oferecidos pela UEPA, dessa relação com a comunidade, a busca ativa aí pelos nossos futuros calouros da UEPA, desejando assim para eles uma boa noite. Seja bem-vinda, professora Amanda, ao nosso TJ Regional. Boa noite, Oswaldo. Boa noite a todos. Gostaria de agradecer esse espaço, né? Estamos aqui em nome da Universidade do Estado do Pará, aqui em Tucuruí, que nós temos vários cursos, né? Assim, cursos maravilhosos, voltados principalmente para a área da saúde. E é importante dizer que toda essa dedicação, professor Olavo, que a professora Amanda está colocando, está relacionada com aquilo que a universidade oferece para a comunidade. É uma escola, uma universidade, né, que é uma escola pública, que oferece cursos gratuitos. E muitas pessoas acabam confundindo aí, pensando que a UEPA é paga, e não é. Ela é pública, né? Boa noite, Oswaldo. Boa noite, minha colega Amanda. Boa noite, telespectadores. Eu já comecei gostando quando você falou assim, a nossa UEPA. É nossa UEPA. E, né? Exatamente. Então, é nossa UEPA. As pessoas, os moradores de Tucuruí, da região, do estado do Pará, tem que ter esse sentimento de pertencimento. A universidade, ela é nossa. Ela deve ser ocupada, entendeu? Então, é como você falou, nós passamos 2 semanas indo nas escolas, professores, bolsistas da universidade, que são os acadêmicos, em todas as turmas de terceiro ano, nós passamos em todas as turmas de terceiro ano, e muita gente não conhece a universidade. De turmas que tinham 30 alunos, eu perguntava quantos já foram na UEPA, já visitaram a UEPA? 2, 3 alunos. E os outros têm esse pensamento de que a Universidade do Estado do Pará é paga, e não é paga. A Universidade do Estado do Pará, ela está ali para atender todos os estudantes do Pará e principalmente Tucuruí. Porque aqui em Tucuruí, no campus 13 da nossa universidade, temos muitos alunos de fora. E são bem-vindos, são muito bem-vindos. Temos alunos de Castanhal, Belém, Abaetetuba, Cametá, Mocajuba, né? Então, Baião. Então temos muitos alunos de fora. Porque os nossos alunos aqui não conhecem ainda, como você falou, a nossa universidade.
É importante dizer, pessoal, que aqui a professora Amanda, que a gente conhece muito bem a família, há muitos anos, filha do enfermeiro Adalberto, que nós perdemos, infelizmente, durante o período pandêmico, mas exatamente por causa do trabalho, da dedicação, que a gente vê que ela segue a mesma carreira dos pais aí e fazem esse trabalho maravilhoso de enfermagem. Enfermeira, nós temos uma questão que é importante, conversando agora, porque a gente sabe que boa parte dessa decisão é do aluno do terceiro ano, mas os pais também colaboram muito com essa opção que a pessoa faz de ter um curso como esse, tão maravilhoso, que é o curso de enfermagem, né? Isso, Oswaldo. Inclusive, você falou aí do período pandêmico, nós vimos a importância da enfermagem nesse período, né? A enfermagem era a linha de frente, atendeu todas aquelas demandas voltadas para a saúde. E a enfermagem é um curso maravilhoso, né? Nós somos a arte e a ciência do cuidar. Então, é a profissão que está ali diretamente relacionada com o paciente, cuidando, desenvolvendo ali, sistematizando o atendimento do cuidado. Então, é uma profissão muito nobre, que foi a profissão dos meus pais, né? Na minha casa de 5, e 5 fizeram enfermagem, os 3 filhos seguiram a profissão dos pais, porque é uma profissão muito bonita, uma profissão muito gratificante também, além dela ser muito ampla, né? Por mais que nós fôssemos 5, cada um era de uma área. Então, assim, é uma profissão que traz muito... que o aluno, ele pode desenvolver em várias áreas. Às vezes o aluno fala, mas eu tenho medo de sangue, mas a enfermagem tem a docência, a enfermagem tem a área hospitalar, tem a atenção básica. Então, é um curso que dá para trabalhar em vários segmentos. Tem até a doula, né? Não tem a doula tem, também? Tem, a enfermeira que doula. Trabalha na obstetrícia. Exatamente. Tem a enfermeira obstétrica, né? Que também pode fazer aí um curso de doula. E tem até aquele que também é administrativo, de repente, isso, né? Faz uma especialização em administração. Hospitalar, né? Isso. E acaba... Auditoria, gerenciamento. Olha, eu vou dizer para vocês que realmente é uma profissão maravilhosa, a gente conhece muitos enfermeiros que cresceram. Inclusive, meu irmão mais novo é enfermeiro, né? Ele é enfermeiro obstetra lá em Santarém. E olha só que coisa boa, professor Olavo. Quando se vai até a comunidade para dizer assim, olha, nós temos uma universidade que é pública, que é a UEPA e que você precisa conhecer, vocês estão abrindo as portas da UEPA para receber? É isso? Exatamente. Foi muito importante, Oswaldo, quando você falou a respeito dos pais, né? Então, os pais também, como nós chegamos até os estudantes nas escolas, esse meio de comunicação aqui, essa abertura de portas que vocês estão nos dando, é também para falar com os pais, para orientar os seus filhos e mostrar que a gente tem essa universidade pública e de qualidade. Então, a partir de amanhã já, nós já vamos receber uma escola do ensino médio do Breu, tá? Então, eles vão ter as portas abertas da universidade, onde eles vão conhecer toda a estrutura física da universidade, o corpo docente da universidade, todos os laboratórios, vai ter brincadeiras também, vai ter uma parte recreativa. Então, começa amanhã com a Escola do Breu e, a partir da semana que vem, as escolas de Tucuruí, elas vão também participar dessas portas abertas que a UEPA está oferecendo para os alunos do ensino médio do município de Tucuruí da região. Olha, eu estava observando, por exemplo, que nós estamos ali a UEPA, nesse momento, com cursos ligados à saúde. Nós temos enfermagem, temos fisioterapia e temos educação física. Para quem não sabe, educação física é ligado também à saúde. E é importante dizer isso, por quê? Porque quando se fala de fisioterapia, nós temos um CR3 aqui na cidade, né? Que começou a funcionar aí para atender, porque acidente, a senhora que é do campo da enfermagem, acidente todo dia, só agora, esses dias nós estamos num TJ de hoje, você conferiu também quantos acidentes estão acontecendo aqui na cidade e o quanto se precisa ter os fisioterapeutas para recuperar essas pessoas, né, professora Amanda? É isso mesmo, Oswaldo. Inclusive, os alunos de enfermagem e da fisioterapia da UEPA já estão tendo estágio no CER3. Eles estão desenvolvendo seus estágios lá. Olha só. Ou seja, são cursos muito que já vão se atualizando e estão junto com a comunidade.
né? Estão buscando sempre novos meios de estágios, de campos práticos, porque o aluno, ele não fica só dentro da instituição, né? Ele também sai, e ele sai para todos os setores da saúde, para a educação. A gente trabalha junto com o programa Saúde na Escola, no qual a gente leva vários projetos de extensão para vários assuntos, para falar sobre saúde dentro das escolas. Então, assim, os cursos da UEPA conseguem abranger vários locais, né, vários setores aí do município. E para complementar, como o professor Olavo estava falando, a UEPA também tem programas de bolsas, né, professor? Nós temos alunos bolsistas, nós temos programas de iniciação científica, que também o aluno ganha bolsa, os projetos de extensão, os alunos também ganham bolsa. Então, tudo isso vem como incentivo para o aluno estudar. Isso é importante dizer, pessoal, porque assim como temos agora bolsas para alunos do ensino médio, inclusive o governo tem estabelecido isso como meta também de dar um apoio aí para o ensino médio, que é para o pessoal não desistir de estudar. A gente sabe que tem muito aluno universitário, porque precisa estudar, não tem também muitas vezes a condição lá na ponta dos pais para poder ajudar financeiramente, e essas bolsas são importantes, né, professor Olavo? Eu conheço muitos alunos que acabam se sustentando no curso com o apoio dessas bolsas, né? Exatamente, são vários tipos de bolsa que a universidade ela oferece, né? Para quem não sabe, a bolsa é aquele valor mensal que o aluno recebe para poder se manter na universidade. Então, como a professora falou, tem de iniciação científica, tem a bolsa socioeconômica. Então, são vários programas de bolsa que a universidade, além de você não pagar, o aluno ainda recebe para estar lá estudando. Quando você falou sobre o CER3, que é muito importante para a nossa cidade ter a inauguração do CER3, onde a fisioterapia e a enfermagem estão presentes, a educação física hoje, que é para deixar claro e bem explicado para todos, nós temos ainda apenas o curso de licenciatura em educação física, o que é o acadêmico se formar e dar aula no ensino básico, lá do ensino infantil até o ensino médio. Mas nós já tivemos uma conversa essa semana agora, para ano que vem a gente abrir uma turma de bacharelado. Então, a turma de bacharelado em educação física é aquele egresso, é aquele aluno que se formou na UEPA em bacharelado em educação física, que pode atuar em academias, em centros de saúde, como o CER3, em postos de saúde, hospitais, em hotéis, ou seja, na área não escolar. Entendeu? Que hoje muita gente ainda confunde o que é licenciatura e o que é bacharelado em educação física. Muito bem, pessoal. Olha só que papo gostoso, mas a gente está convidando especialmente o pessoal para conhecer a realidade dessa universidade, que é pública, é do estado do Pará, é nossa, tem nossa identidade, identidade do nosso povo. E é claro, gratuita, isso é importante. Para você que está fazendo terceiro ano, para você que é pai daqueles que são aí egressos do terceiro ano, estão já se preparando para fazer o Enem, faça lá a sua opção, né, e coloque lá para a UEPA, né, professor? Exatamente. Vai estar fazendo uma ótima opção. Excelente opção. Vale ressaltar também que a Universidade do Estado do Pará, ela está alicerçada no tripé do ensino, da pesquisa e da extensão. Então, não é apenas na enfermagem, apenas ter o currículo da enfermagem com seu conjunto de disciplinas que vão ter aula. Ela não é apenas só o ensino. Tem a pesquisa, onde os alunos, os acadêmicos são incentivados na área da busca do conhecimento, das pesquisas e da extensão. E falando em extensão, nós temos eu vou falar de uma que eu estou coordenando, que é um projeto de artes marciais na UEPA, que funciona de segunda, quarta e sexta, de 18 horas para crianças e 19 horas para adultos, que é um projeto de karatê e tem dado bastante gente. E a professora Amanda também, né, tem um projeto de extensão que ela pode falar. E o que é a extensão? É a gente levar todo o nosso serviço da UEPA para a comunidade. E é claro, professora Amanda, nós temos a questão também desse projeto de extensão realizado pela senhora, né? Isso. Eu com um grupo de alunos da UEPA, nós temos o programa de extensão Cores Vivas, né? É um projeto que a gente leva sobre saúde mental para as escolas. Nós entramos em contato com o PSE do município e a cada mês nós abordamos geralmente um assunto. Esses assuntos que estão em alta, né? Autismo, a gente foca muito no bullying, que a gente consegue detectar, né? E a partir dessas
conversas, os alunos eles trazem um feedback e a gente consegue orientá-los sobre os assuntos, principais assuntos voltados para a saúde mental. Muito bem, pessoal. Olha, a nossa conversa está tão boa. Se tivesse mais tempo, nos vem passar aqui um tempão batendo papo com essa dupla maravilhosa, professor Olavo Rocha. Obrigado. Né? Também a professora Amanda Urix. Muito obrigado pela presença de vocês conosco aqui no nosso TJ Regional. Sucesso nessa campanha de conscientização daqueles que vão fazer os novos cursos. Muitos calouros, tenho certeza absoluta, aqui de Tucuruí, para fazer enfermagem, para fazer educação física, para fazer o curso de fisioterapia da UEPA. Muito obrigado a vocês, tá bom? Obrigado. É isso aí, pessoal. Nós precisamos ir para o intervalo, mas voltamos já já na sequência do nosso TJ Regional. Aguarda aí. Amor de mãe é o maior. Ela merece o melhor presente. E você encontra no Comercial Oliveira. Chapinha Taif Freeze de 259 por R$199 à vista. Celular Xiaomi Redmi A3 com 64 GB de memória em 10 vezes de R$89,90 nos cartões. Celular Samsung A05S com 128 GB de memória em 10 vezes de R$99,90 nos cartões. Vem pro mês das mães do Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. O mês das mães é muito esperado, pois a rainha do lar merece um dia todo seu. E a loja Eletro Ramos Magazine preparou ofertas especiais. Confira: Airfryer Britânia, 3 litros, R$299 à vista. Prancha Ceramic Black Bivolt, R$99 à vista. Escova Secadora Britânia, R$150 à vista. Secadora Britânia, R$119 à vista. Toda loja em até 12 vezes sem juros ou até 10 vezes nos cartões. E descontos arrasadores de 20% para pagamentos à vista ou 10% nos cartões. Cartões de crédito. Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. No Super Vende Bem, você encontra tudo o que precisa para a sua dispensa e para manter a sua casa limpa e organizada. Além de preço baixo, atendimento de qualidade, variedade e economia. No Super Vende Bem, todo dia é dia de economia, com cereais, biscoitos, produtos de limpeza e um hortifruti fresquinho. Faça suas compras, parcele até 3 vezes e volte para casa com dinheiro no bolso. Venha conhecer o melhor da qualidade, economia e alegria para você e sua família. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. O presente especial para o Dia das Mães está na Loja Centro. Lavadora Electrolux 11 quilos, 10 vezes de R$199,90 nos cartões. Mesa de jantar MDF com 6 cadeiras almofadadas, 10 vezes de R$99,90 nos cartões. Ar-condicionado Split Bilco Inverter 9000 BTUs, R$1.799,90 à vista ou nos cartões. E a queridinha continua com super oferta, Airfry Mondial R$279,90 à vista. Compre imóveis em até 15 vezes sem juros no carnê. Mês das Mães, Loja Centro. TJ Regional da Noite. Oferecimento Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Loja Centro, o centro de compras. Parafogo Extintores, Rua Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Eletro Ramos Magazine, aqui você quer, aqui você pode. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Pop Dentes Card, cartão de desconto. Bom, pessoal, agora vamos falar de esporte aqui dentro do nosso TJ Regional. É o nosso esporte, o momento do esporte. Só que estranhamente me aparece um chapéu azul, um chapéu Panamá, é o que está escrito aqui dentro. E quem é que vai me explicar negócio desse chapéu?
é o Jorge Barros, jogador. Jorge Barros, e esse aí, chapéu azul? Ah, azul bicolor, né, meu amigo? É, bicolor. Você sabe aí que também tem um time no Pará que é o Paysandu, que tem essas cores, né? Mas não é que se eu esteja só torcendo pro Paysandu, né? Porque eu gostei, né, do estilo. Isso também tem cor da Argentina, né, pelo meio desse negócio. Tem, pode ser, né? Também tá. Mas vamos lá, com o chapéu azul do meu amigo Jorge Bar, vamos falar, é claro, aqui daquilo que nós chamamos, daquilo que está acontecendo na movimentação do esporte local. E nós temos um campeonato interno do Hospital Regional, é isso? Isso, é isso aí, Oswaldo. Ontem teve a semifinal lá no Forte Clube, né? Muito movimentado, por sinal. Toda a turma, né? Ontem teve jogos interessantes, que foi inclusive até disputa de pênalti no primeiro jogo. Está na reta final. Daí, de ontem, saiu, na verdade, os finalistas, né? Para a próxima sexta-feira. Está aqui, foi para os pênaltis esse primeiro jogo aqui, né? Entre a Selimp e também teve também aí a equipe, né, da farmácia, teve manutenção e com isso também a turma acabou realmente. E a administração, foram os quatro times que foram. Esse time aí, ter Selimp também e também manutenção, eles foram para os pênaltis, farmácia quer dizer, eles foram para os pênaltis. E aí acabou realmente ali, você vê, cada cobrança legal, boa, né, rapaz? Boa, como boa. Goleiro, pegava algum desses aí, meu amigo? Eu nada, rapaz. Se eu para pegar gol hoje, aí é sobrando. Isso aí é uma sequência de pênaltis, né? Onde aconteceu entre farmácia e a torcida lá. Selimp, pegada, farmácia, né? É, pegada. A torcida feminina é muito grande. Você vê que o espaço ali é muito amplo e cabe muita gente. E com isso, esse time, esse jogo aí, acabou a farmácia se classificando para a final. Nas penalidades máximas, ganhando da Selimp, né? No outro jogo, né, no tempo normal, 4-1 também para manutenção, vencendo a administração e também outro time que passou, né, para a grande final. Vai acontecer quando a final? Sexta-feira, opa, aí, começa às 19 horas. Terá, no caso, várias atrações, né, na sexta-feira. Joga as Poderosas contra as Barrocas, que é o time feminino, logo na abertura, né? Boa, boa, boa. É, e as meninas estão levando a sério o negócio lá, o negócio está pegando lá, né? Elas estão ali, além, por exemplo, de torcedores das suas equipes, né? Elas vão, por exemplo, jogar uma preliminar entre Barrocas e também as Poderosas. Você vê só como é que está uma... movimentação é grande. Não só a rivalidade, mas também sobre essa movimentação, né? Por parte das funcionárias do HRT, né? Treinando sério, parece. Me falaste que elas estavam treinando, então tem toda essa expectativa, né, de treinamento. Também tem a torcida. Você vê aí a finalista, o time da farmácia. É uma grande equipe, tá aí, por ó. Sinal. É o primeiro título que estão almejando. Vai ser no caso sexta-feira, né? Uhum. E aí é o time da farmácia, grande finalista. Contra a equipe, essa equipe, né, que busca o tricampeonato aí da equipe da manutenção. É, já foram. Já tricampeão. Tricampeão. Já são bicampeões, né? Esse é o terceiro campeonato. E eles foram bicampeões. Rapaz, e agora busca o tri. Isso aí é o Hospital Regional, pessoal. O Hospital Regional de Tucuruí, que tem, é claro, o seu campeonato interno. E essa movimentação toda está sendo acompanhada aqui pelo Jorge muito atentamente, porque, afinal de contas, é valorização do esporte local, não é importante isso, né? Isso, é verdade. E também aí, como eles até mesmo participaram conosco ultimamente do projeto Floresta na Comunidade, também entregando cestas básicas, acabou que realmente também eles têm aí esse processo, né, de campeonato interno, que busca valorizar um pouco mais, né, como ser humano e como profissional. Daí tem muitos que estão de plantão, já sai do jogo, já vai para trabalhar, já fica, né, com o espírito renovado. Isso, né, é bacana demais. Não, é um momento de fazer também o equilíbrio, né? Porque a gente sabe que sempre trabalhar em hospital não é muito fácil, né? Isso, é muito complicado. Sabe disso, né? Trabalha com vida, né? Isso é verdade. Mas vamos lá, então. Convocação da seleção brasileira aconteceu? Isso, hoje, né? O Dorival Júnior convocou aí a seleção brasileira. E os convocados aí, vamos aí aos goleiros, o Alisson do Liverpool, o Bento, né, do Atlético Paranaense, e também o Ederson, também do Manchester City. Uhum. O titular aí é o Bento, né, que ultimamente jogou do Atlético Paranaense. No Atlético Paranaense. Inclusive, estava na cabeça até esses dias atrás. Ainda está liderando ainda? Tá, o Atlético? Está na sua chave, no seu grupo, né, na
Sul-Americana. Isso. Os defensores aí, o Beraldo, que jogou no São Paulo, saiu do São Paulo, foi aí pro PSG, Paris Saint-Germain, o Éder Militão também do Real Madrid, zagueiros, o Gabriel Magalhães do Arsenal, o Marquinhos também do Paris Saint-Germain, o Danilo, lateral direito também do Juventus, o Ian Couto, lateral também do Girona, e também o Guilherme Arana do Atlético Mineiro, que vai ter que improvisar com a saída, porque não tem outro lateral, o Rubens, que é substituto do Atlético, também do Arana, tá machucado. E pelo menos 9 jogos aí o Atlético vai ter que improvisar ali na sua lateral esquerda, porque ele foi convocado para a seleção, né? O Guilherme Arana. E o Wendel também do Porto, lateral esquerdo. Os meio-campistas, o Andréas Pereira também do Furlan, o Gabriel, o Guimarães aí, o Bruno Guimarães aí do Newcastle, e também o Douglas Luiz do Aston Villa, João Gomes do Wolverhampton, e também o Lucas Paquetá do West Ham. E além, por exemplo, está aí os atacantes. Hendrick, do Palmeiras, que vai, inclusive, já para a Europa, para o Real Madrid. O Ivanilson, também do Porto. Novidade, primeira vez que o Ivanilson está sendo convocado no lugar do Richards, do Pombo. E também o Rafinha, do Barcelona. Rodrigo, do Real Madrid. O Savinho, também do Girona. E o Vinícius Júnior, do Real Madrid. Real Madrid. Vinícius não podia ficar fora. Afinal de contas, o cara está mandando bem, né? Mandando bem. O Vinícius Júnior, quer dizer, o Neymar não foi convocado ainda, né? E o Casemiro, ele não foi convocado por opção do técnico. Mas ele poderia ser convocado. Mas o segundo, aí o próprio Dorival Júnior, na entrevista hoje, ele falou que antes da convocação ele ligou pro próprio Casemiro, dizendo que ele não ia convocar por motivo técnico, então, né? Então tá certo, isso é importante. Mas vamos lá então para a rodada do final de semana do Brasileirão. O que é que nós teremos aí nesse final de semana? Nós temos amanhã Corinthians e Flamengo. Né? Rapaz, jogaço, hein? Você tá com o coração na mão, é? Não. Tô tranquilo, né? Porque o meu Corinthians não tá muito bem, não, também. O Flamengo tá pior do que o Corinthians, né? Aí pior por pior negócio ali, tá disputando quem é o pior, é? Tá aí amanhã no Maracanã. 16h, Flamengo e Corinthians, né? E na Arena Barueri também joga no domingo Palmeiras. Já no domingo, Palmeiras e Atlético Paranaense. No Castelão, domingo, às 16h, Fortaleza e Botafogo. O meu Botafogo esperançoso de que não vai levar o Tataca, né? Tomara que não, né? Tomara que não. Ele tá lá brigando pela liderança ainda, né? Isso. Boa. O Antônio Ancioli aí joga também aí o Atlético Goianiense e Cruzeiro, às 16h, domingo. E também Bahia, na Fonte Nova, né? Bahia e também RB Bragantino. E também Vasco e Vitória, também são os outros jogos que acontecem lá. Também aqui o São Paulo enfrenta na segunda-feira às 20h o Fluminense. E esses jogos, os 3 últimos jogos aí, Internacional e Juventus, Atlético Mineiro e Grêmio, Criciúma e Cuiabá, são jogos adiados. Estão sendo adiados por causa da situação lá do Rio Grande do Sul, né? A gente sabe muito bem que essa rodada do Brasileirão é importante para aquela movimentação ali na tabela, porque nós temos também aqueles compromissos com a Sul-Americana, nós temos os compromissos com a Conmebol Libertadores. Esses times aí estão fazendo toda essa movimentação. Mas, Jorge Barro, obrigado por hoje. Tá certo. Tá certo essa sexta-feira. Bom final de semana para ti. Vamos lá, né? Mas joga fora esse teu chapéu, demais feio. Só um detalhe em relação à questão, o ministro do esporte, ele pediu, ali, através de documentação hoje, pediu para adiar o Brasileirão. Vamos ver se vai ser atendido pela CBF, né? Mas vamos lá, então, acompanhar isso para e passo. Pessoal, nós vamos, é claro, nos despedindo aqui do Jorge Barro com seu chapéu encantado na cor azul celeste e desejando, é claro, a todo mundo um ótimo final de semana, afinal de contas, é o final de semana do Dia das Mães, desejando a todas as mães que são nossas telespectadoras um ótimo Dia das Mães aí na companhia dos seus filhos. Que Deus possa abençoá-las sempre. Nós voltamos no domingo às 9h da manhã, juntamente com a Juliane Santos, apresentando esse programa especial que vai sortear 10 mães aí na promoção Minha Mãe é Nota 10 aqui do Sistema Floresta de Comunicação. Bom final de semana para todo mundo, feliz Dia das Mães e até segunda-feira, se Deus quiser, com mais um TJ Regional. Até lá!